amigos da TV Pensamentos Mágicos. É uma alegria, novamente, mais um programa, cujo objetivo, como sempre costumo falar, é a educação que transforma. E hoje nós tivemos o privilégio, a alegria, a satisfação de ter uma pessoa que contribui muito com a educação, Cristiane Beira. E nós ficamos muito felizes com a presença dela, uma pessoa que tem muitos trabalhos no campo da educação infantil. Eu convido a Cris para participar conosco. Tudo bem, Cris? Tudo bem, Ricardo. Eu que agradeço. Tenho a certeza que a alegria é minha também de estar aqui com vocês, os amigos da TV Pensamentos Mágicos. É uma honra poder participar desse trabalho tão lindo. Ah, que bom. Nós é que ficamos felizes, né, com a sua presença, por você estar conosco. Falar um pouco da Cris, que ela é mestra em psicologia escolar pela PUC Campinas, e ela tem muitos trabalhos no campo da educação como voluntária, ajudando instituições a elaborar, a crescer nesse campo da educação. E um dos trabalhos que eu queria destacar é na capacitação de professores, nessa instituição tão importante lá em Salvador, que é a Mansão do Caminho. Também colaboradora de um programa educacional que tem o nome Você e a Paz. Você e a Paz? Muito obrigado, senhores. A paz do mundo começa em mim. Paz pela paz, pela justiça. Paz pela paz, a liberdade. Paz pela paz, pela beleza de amar. Então a Cris é realmente muito especial no campo da educação. Além de tudo, ela é escritora. Escritora de livros, vários livros, dentre eles alguns livros infantis. E eu queria conversar com a Cris justamente isso, já perguntando para ela como é que ela vê um programa educacional que tem como fundamento, a principal atividade, modificar a consciência do educando. Ricardo, eu sou uma amante da educação e do ser humano e acredito, como vocês, que a gente só vai construir um mundo melhor, um mundo mais harmônico, se nós investirmos no ser humano. Mas muito se tem investido, desde que nós estamos falando de educação formal, desde a criação das escolas, dos primeiros lugares destinados a receber alunos, ou crianças, ou jovens, com o sentido de fazer uma educação formalizada, essa escola, ela se desenvolveu priorizando a parte cognitiva do ser humano, principalmente aqui no Ocidente. Nós sabemos que no Oriente somos distantes do Oriente, não conhecemos nada. Sim. Do Oriente. E lá a gente sabe que eles têm algumas vertentes, algumas vivências, alguns valores que são mais próximos da humanidade ou do humanismo, como você está trazendo, até da transcendência da vida. Mas aqui no nosso lado ocidental, nós seguimos muito esse modelo empírico, né? Descartes teve muita importância na nossa vida, as ciências, a gente se apoiou muito nessa parte científica. E a parte científica é feita com esse cérebro, né? Lógico, matemático, com as línguas, com as ciências, com essas áreas do saber. Então, nós temos formado nossa escola com base nesse saber. É muito recente uma visão um pouco mais integrativa, mais integral do ser humano, entrando nas escolas e nos sistemas de educação. Isso é recente.
E graças a Deus que pelo menos a gente tem chegado. A gente costuma dizer que esse modelo de educação, ele está muito defasado. Nós evoluímos muito em todas as áreas e a educação mesma em linhas gerais que se aplicava lá em 1800, em 1900, o mesmo sistema, as mesmas carteiras, né, os bancos escolares, a mesma metodologia, a gente só foi aprimorando em termos de quantidade de informação. Que a gente sabe hoje nas escolas, a quantidade de informações que a gente tem é muito superior ao que se tinha um século atrás, 50 anos atrás. Mas em termos de formatação, de estruturação, nós não mexemos muito. É recente, tem sim algumas pessoas que são idealistas, como vocês são, e que se arriscam, se aventuram a ser pioneiros e levantar essa bandeira dizendo: gente, o ser humano não é só cérebro. Ser humano não é só mente, lógica, matemática, linguística e das ciências, né? Se fosse, nós estaríamos já vivendo num mundo feliz, porque nós somos muito inteligentes, temos muito saber, não damos conta de acompanhar a tecnologia e as ciências. Às vezes a gente se depara com situações em que a gente fala: jura que já inventaram isso? Jura que já descobriram aquilo? Jura que já existe essa coisa? Não damos conta de acompanhar. E, no entanto, isso não nos fez mais felizes, mais harmônicos, mais respeitosos, mais empáticos. Então, de um tempo para cá, esse debate vem sendo levantado e nós finalmente nos demos conta, caiu nossa ficha, que o ser humano ele tem muitas áreas, além do cérebro lógico, matemático, empírico, além do conhecimento cognitivo. E mais ainda, que a relação humana é que faz, é que formata, é que constitui nosso mundo. Quando nós falamos nosso mundo, quando nós falamos nossa humanidade, nossa sociedade, nós estamos falando de pessoas que se relacionam. Não estamos falando de indivíduos vivendo unicamente em suas ilhas, ou em seus castelos, ou em suas tocas. Nós estamos falando de gente que vai, gente que vem, gente que se entrosa, gente que trabalha juntos. Estamos falando de relação. Como é que a escola pode preparar pessoas para viver em sociedade, se ela não trabalha temas que vão desenvolver as relações? Então, sim, é urgente, é essencial, é fundamental. E os pesquisadores da educação, esses que se aprofundam, não apenas se alastram em termos de quantidade de coisa que está sendo feita, mas de profundidade do que se tem feito, têm chegado na necessidade urgente de um pensar educação com base em desenvolver a consciência. Então, a educação hoje ela tem sido vista em três, quatro, cinco, seis pilares para olhar essa parte integral. Então, além do cognitivo, nós teríamos a preocupação com outras áreas que são tão importantes, né? A área mental, a área emocional, socioemocional, a área moral da cidadania, e até temos linhas de pensadores mais recentes, como, por exemplo, Steiner, que cria a pedagogia Waldorf, que fala sobre a espiritualidade, a necessidade de mostrar para a criança que tem um mundo, um universo que transcende a matéria, que ainda não é olhado, medido, ponderado, porque não temos instrumentos para isso, mas que pode ser sentido. Então, eu parabenizo vocês por essa iniciativa e por dedicarem sua vida, sua energia, desenvolvendo crianças nas suas habilidades socioemocionais e, principalmente, valores universais. Verdade, Cris. Você falou coisas importantíssimas, indispensáveis na nossa vida diária, né? E a humanidade, apesar de tantas revoluções no campo da ciência, da tecnologia, nós observamos quase que diariamente que a humanidade mesmo chora e sofre por grandes distúrbios emocionais, psíquicos e espirituais. Nós vemos pessoas desencontrando-se consigo própria, né? Não é nem com o mundo, mas é com ela mesma. Nós observamos crianças sendo achovalhadas com informações que não acrescentam absolutamente nada no seu desenvolvimento emocional, no seu desenvolvimento psicológico humano. E muito pelo contrário, às vezes, infelizmente, nós observamos coisas deprimentes e
Programas como esse, Você e a Paz para as crianças e adolescentes, e outros tantos que se formam, criando, abrindo caminhos, são de extrema importância. O programa educacional Pensamentos Mágicos, ele visa justamente mostrar que a educação, ela é fundamentada em princípios éticos morais. Já aproveitando esse comentário em cima do que você nos trouxe com grande propriedade, eu queria te perguntar, como você enxerga assim o grupo familiar, né, a família, tendo essa nova era da educação? Como você vê isso? O programa educacional Pensamentos Mágicos já agindo não só na escola, mas na família? Não tem outro jeito, eu enxergo, Ricardo. Acho que não teria outro caminho se não fosse por isso. Acho que qualquer pesquisador ou pensador da educação percebe que precisa haver uma aproximação com a família, porque a família é realmente um grande influenciador e formador da criança. Você tem falado bastante sobre o desenvolvimento da consciência. Esse é o nosso objetivo. Muitas vezes nós observamos algum comportamento inadequado de alguma pessoa que a gente observa na rua ou na própria TV, ou a gente fica sabendo, e a gente diz assim: nossa, mas como que ele consegue agir dessa forma? Como é que ele põe a cabeça no travesseiro e ele dorme? Ele não tem consciência do que ele está fazendo? Algumas vezes ele tem, mas ele não tem também valores para poder acusar essa consciência. Então, ele acredita que os fins justificam os meios, que o mundo é para os espertos, que o que é problema dos outros é dos outros, que se ele puder tirar vantagem, ele é que é o sabichão. Então, ele tem valores distorcidos, tem consciência, mas tem valores distorcidos. Outras vezes as pessoas fazem porque não têm consciência mesmo. Acabam machucando umas às outras, mas por ignorância, nem percebem, nem se dão conta do que estejam fazendo. Então, eu acho que é interessante vocês trazerem no programa de vocês essas duas bases. Eu preciso desenvolver a consciência. Isso quer dizer o quê? Eu preciso fazer com que meu aluno, minha criança, ela se dê conta do que ela está fazendo, do efeito do que ela está fazendo, das implicações. Eu preciso que ela se conscientize do porquê que ela está agindo desse jeito, daquele jeito. Essa é a tomada de consciência que a gente trabalha na psicologia. A gente só se machuca uns aos outros porque não temos consciência de nossos conflitos. Então, quando eu entro em algum debate e acabo ofendendo alguém ou ficando afetada por outra pessoa e me sentindo magoada, eu estou mostrando, eu tenho conflitos, eu tenho complexos constelados no meu inconsciente, eu não dou conta deles, e as situações que acontecem na minha vida me desestabilizam, me desnorteiam, eu acabo não sabendo e eu reajo muitas vezes de formas como eu mesmo não queria. Então, tomar consciência é se conhecer para saber de onde vem essas tendências, esses instintos, como se fosse um instinto, eu não seguro essas coisas automáticas. Isso é tomar consciência. A tomada de consciência passa pelo autoconhecimento. E isso vai levar a criança a compreender de si. Por que que você sente isso? Como que você fica quando você está com raiva? Como é que você lida com isso? O que que você imagina que o seu comportamento esteja promovendo de sentimentos no outro? Isso é autoconhecimento. E o desenvolvimento do ser, da psique, a formação da criança, ela se dá por imersão. A gente chega aqui no ventre em total inconsciência. E a gente vai se desenvolver em nossa jornada de pessoa, de ser humano, em direção à consciência. Enquanto estamos nesse período de inconsciência, estamos mais abertos e vulneráveis, porque não temos os filtros da consciência que diz: isso não é para mim, isso não é meu, isso não me pertence. Então, aquilo que está ao nosso redor, ele é totalmente acessar, ele faz um acesso direto ao nosso inconsciente e cria registros. Então, aquilo que uma criança de 1 ano, 2 anos, no ventre, 3 anos, ela vivencia, aquilo que ela ouve, aquilo que ela vê, aquilo que ela experimenta, está sendo criados registros no seu inconsciente que estão formando a própria personalidade dela. Então, veja quanto é responsável, quanto existe de responsabilidade no ambiente
onde a criança fica por muito tempo em casa, com os avós, com os tios, na escola, na escolinha. Essas pessoas, esses adultos de referência das crianças, fazem, são internalizados, eles vão carregar, a gente carrega em nós um pouco da nossa mãe, do nosso pai, de todas as pessoas, de alguma professora. Então, precisa que os adultos tenham essa consciência. O que falam na frente das crianças, o que mostram, como vivem, que exemplos dão, quais os tipos de conversa. Porque é assim que a gente educa, não é no sermão uma vez por mês, uma vez por ano. É vivendo que a criança vai internalizando, imitando, copiando e vai se formando. Por isso que precisa que esses ambientes da escola e do lar sejam instruídos nessa responsabilidade, tenham consciência de quanto isso participa na formação das crianças. É verdade, Cris. E a formação dos professores, não só academicamente, levando instruções técnicas, mas, sobretudo, instruções de comportamento, de ética, de conscientização, de sensibilidade, nessa situação em que nós vivemos, nós observamos a urgência de transformação, né? A humanidade anseia mudanças do ponto de vista humanista. A humanidade anseia ser, as pessoas anseiam serem reconhecidas. É o programa da educação, o programa educacional Pensamentos Mágicos busca justamente alertar educadores, pais, para uma nova era. Nós precisamos evoluir, precisamos parar de dar desculpas esfarrapadas. Procurando culpados, porque o governo, porque o município, porque o estado, porque os empresários e tal, e não nos movimentamos em direção a essa transformação. Então, eu quero, já embalado nessa conversa nossa, nesse bate-papo, te perguntar como que será o mundo, Cris, como você vê com essa sua vivência na academia, mesmo no dia a dia, convivendo com o educador e também com aqueles que justamente fazem a educação de fato acontecer, aqueles que estão lá lidando com as crianças e pelos seus estudos. E agora, conhecendo essa evolução dos tempos em que estamos vivendo com a turma dos pensamentos mágicos, com esses sete seres, né? Essas sete personalidades vinda lá do reino das possibilidades, trazendo essas sete virtudes. Como você enxerga agora, daqui por diante, a evolução do programa educacional Pensamentos Mágicos, juntamente com essas organizações que se formam? Porque quando nós juntamos as forças, como dizia o grande filósofo, o maior filósofo de todos os tempos, Jesus, juntos nós somos força, separados nós somos simples pontos de vista. Chegou o momento em que as organizações que visam o bem comum devem unir forças. Como você vê isso, como educadora, como escritora que é? Olha, Ricardo, eu estou um pouquinho próximo da prática, nesse sentido de que eu participo de algumas organizações, né, que lidam com muitas crianças, trabalho próxima das professoras, em vários lugares. Então, eu tenho uma base, é lógico, que está longe de ter um conjunto de universo generalizado, mas é uma base suficiente para eu já ter uma opinião a respeito. A partir daquilo que eu observo. E eu tenho percebido que as professoras, as escolas já se tocaram de que tem algo que precisa acontecer, de que tem uma revolução que precisa ter parte. E a própria educação brasileira já está olhando para isso, porque a BNCC, ainda que tenha já alguns anos, né, ela ainda não está sendo bem aplicada, porque é muito complexa e as escolas estão aprendendo a lidar com elas, mas a própria orientação dada pela BNCC, se você pegar os 10 pilares, mais da metade trabalha o que a gente está falando, se não 80% deles.
oferece esse direcionamento. Precisa trabalhar com a empatia, precisa trabalhar com a diversidade, precisa trabalhar com a cultura, precisa trabalhar com o respeito, precisa trabalhar com a valorização do ser humano, precisa de autoconhecimento. Então, o mundo já acordou para isso. Mas em que situação que nós estamos hoje? A gente acordou para isso e não tem o que fazer. As escolas, as professoras estão falando, eu achei lindo isso, porque na prática eu estou vendo, isso é necessário, isso é essencial, isso é fabuloso, isso é futuro. E agora, o que que eu faço? Porque na minha pedagogia que eu tive na faculdade, eu não vim preparada para isso. Onde é que eu vou achar material para poder aplicar na minha aula? Como é que eu encaixo isso na minha prática pedagógica? Então, hoje existe uma sede por materiais que apoiem, que direcionem, porque as pessoas sabem que precisam, estão conscientes, querem, mas ainda não tem um escopo formado, ninguém está à vontade nisso, ah, deixa para mim, que isso daí eu faço por 20 anos, não faz. É muito recente. Então, eu estou enxergando um futuro brilhante e acho que não tem como ser diferente, porque na vida prática já se percebeu a necessidade. O próprio governo já deu esse direcionamento. E não existe ainda material pronto e disponível como precisaria estar na situação em que nós nos encontramos. Então, quem está um pouco à frente, já com material pronto, disponível para ser trabalhado, a gente costuma dizer, é uma mão na roda essa história, né? Então, por isso que eu fiz questão de estar aqui com vocês e fiquei muito feliz quando eu conheci o programa, aquele nosso bate-papo, dá uma esperança na humanidade de saber que um grupo de amigos se dedica a fazer isso de uma forma tão bonita, tão humana, e oferecer esse material que é tão profundo e essencial para o desenvolvimento da consciência, para a formação do ser humano. Então, eu não tenho dúvida que vocês vão, sim, tomar conta aí do mundo com esse trabalho lindo que vocês fazem. Que bom, que bom. Fico muito feliz, Cris. Você está conosco. É uma honra tê-la ao nosso lado, nos apoiando, nos incentivando, nos indicando caminhos. E logo, logo nós vamos ter um plano piloto desse programa na prática técnica, tecnologicamente falando, na prática, toda a didática, todo o processo metodológico para a criança, logo, logo você vai conhecê-lo e todos também vão poder aproveitar, porque é isso que nós objetivamos, a transformação das pessoas, a modificação dos pensamentos. Há um grande horizonte à nossa frente, não estamos perdidos, temos um caminho a percorrer e com certeza vamos chegar nesse lugar, um lugar melhor, onde a gente vai ver as pessoas se sentirem iguais, saberem que são importantes no processo de crescimento de todos, ninguém cresce sozinho, ninguém evolui individualmente, nós precisamos estar conectados uns aos outros, precisamos uns dos outros para sermos felizes. E pessoas como você, pessoas que buscam incentivar, apoiar, dar testemunho de uma nova era para uma educação consistente, ampla, abrindo caminhos, faz a diferença na vida das pessoas. Parabéns pelo seu trabalho. Nós ficamos muito felizes por você estar conosco e finalizamos o nosso programa, o nosso bate-papo, com muita alegria, satisfeitos por termos tido essas orientações, essas explicações tão pertinentes e que abrem nossos pensamentos para tantas coisas boas que virão. Cris, fique à vontade aí para dar seu recado e nós vamos pensar em tudo que você falou, com carinho. Ricardo, eu enxergo que seja mais uma troca, eu acho que a gente se apoia, é como se estivéssemos todos numa estrada, né? E às vezes um puxa daqui, outro puxa de lá, mas acho que isso anima o espírito. Sim. E quando a gente sai aí fora e vê tanta coisa acontecendo, às vezes desanima. Então, de repente, encontrar pessoas com quem a gente se alinhe, né? Pessoas, como eu disse, que estão engajadas, isso,
isso enche nosso coração de esperança. Então, eu agradeço pela oportunidade, pelo convite, e espero que nós possamos ver ainda esse mundo que nós sonhamos, né, mais próximo até do que a gente imagina. Deus abençoe o trabalho de vocês. Muito sucesso. Muito obrigado, Cris. Mais uma vez, nós agradecemos a você que nos acompanha, nos prestigia. E em breve, nós estaremos dando novas notícias do programa educacional Pensamentos Mágicos. Até lá, um grande abraço.